Senhoras e senhores, hoje Foot Draft, ô louco, olha que coisa linda esses dois jogadores. Hoje Foot Draft, como eu falando, dos melhores da Copa do Mundo, mas não sou eu quem vai definir os melhores da Copa do Mundo. Eu fui no site SofScore, vocês estão vendo um ranking aí do top 10, né? Eles fazem uma análise aí, tipo, jogadores que tem mais dribles, gols, passes certos, jogadas certas, e chegam numa nota. Então, notem que o Bruno Fernandes, tá? Tá em primeiro com a nota 8.6, depois vem o Chesney, goleiro da Polônia, tem Griezmann, Camavinga, Messi, Theo Hernandes, Kudus, Casemiro, Casteleto e Jordi Alba. Esse é o top 10 que tá aqui, tá? Então se vocês falarem, meu Deus, como assim o Vini Júnior não tá aí? Não sou eu, né? Pegaram aqui e fizeram um rankingzinho e a gente vai tentar seguir ele. Quando aparecer esses jogadores top 10, a gente bota eles no time. No caso aqui, não temos nenhum, beleza? E aí eu posso escolher qualquer um. Eu acho que vou pegar aqui o Papão. Vai ser ele mesmo. Já deixa o like, vambora, hein? Tá chegando mais um jogo do Brasil, mano. Com time reserva. Vamos ver se vai da liga. Ponte. Ó, tem o Ney, mas o Ney se machucou, né? Foden não tá na lista. Zaha não tá. Son também não tá. Então, nesse caso, a gente bota o Hernandes, que está na lista. O Theo Hernandes, ele está na lista, então ele já é o primeiro jogador aí dos melhores da Copa. Ponta direita. Aí vamos nós. Aqui esquece, né? Meu pai amado. O que, que é isso aqui? Politano nem tá na Copa, mas vai entrar. Então, a gente tira ele. Meio campo central, temos... Opa, opa, opa. Olha o jogador da Copa, mano. Se liga. É, nenhum deles aqui tá? Vamos botar o Modric ou... Vamos de Goretzka dessa vez. Três meio-campos centrais, hein? Vai ser difícil pegar algum deles aqui da Copa, ó. Novamente, ninguém. Vamos botar o Haidara e mais um pra fechar esse meio-campo, essa meiuca. De Jong é interessante, mas não tá no top 10. Temos aqui o Kovacic, também não tá, e o Gundogan. Vou botar o De Jong. Vamos ver se a gente tem sorte na zaga, né? Vamos lá. Começando aqui com... É. Tem ninguém. Tô olhando aqui, rapaziada. Não tem. Então vou pegar o Laporte. Poderia vir então um iconzinho, né, pra dar aquele brilho, mas não está fácil. Tapsoba, vai ser você mesmo, cara. Na lateral, será que a gente consegue uma coisa melhor? Draft tá fraco, tem o Montiel da Argentina, mas ele não está no top 10, ninguém aqui tá no top 10. Vou pegar, acho que o Hakimi. Já foi difícil, mas, bom, pelo menos a gente tem um jogador, né? Opa, opa, lateral esquerdo, Jordi Alba tá. Jordi Alba é o décimo, Cancelo não tá, né? Que pena. Então Jordi Alba vai entrar aqui, tá na décima posição. E vamos aí pro goleiro. E no gol, aí, mano, meu pai amado, tá horroroso isso aqui. Botei até o Sirigu que não tá na Copa, né? Porque a Itália não foi. Então a gente tem dois jogadores do top 10. O Theo e o Jordi Alba, né? Vamos ver se esse banco nos salva, porque o time titular foi simplesmente horroroso. Ramsdale, Fabianski, bom, o Chesney tá lá no top 2, ele pegou dois pênaltis na Copa, né, mano? Mas não é o caso nenhum deles aqui, peguei o cara da Inglaterra. Olha isso, mano, que bosta, mano, que bosta, Donier, melhora o negócio pra gente. Botar o Sérgio Roberto, vai ser reserva, né? Vai um zagueirinho bom, Koulibaly. Koulibaly e Carvajal, os dois são bons, mas nenhum dos dois estão aqui no top 10. Vamos pegar o Koulibaly, tirar o Tapsoba. Precisava de jogador diferenciado, Donier. Não. Botar o Gomes que não tem ninguém, mas, mano, tá muito... Cadê os especiais? Tava vindo um monte de especial. O FIFA atualizou. Então, eu acho que deu ruim aí, hein? Donier já andou aqui, ó, bagunçando o draft. Tá horroroso esse draft aqui. Aí, do nada, manda Icon só pra fazer a alegria do povo brasileiro, né? Benzema tá fora da Copa. Aqui, o Garrincha já tá fora da Copa. Henry também, obviamente. Temos o James aqui, que também está fora da Copa, mano. Os dois que poderiam ser da Copa estão machucados. Vou pegar o Cruyff, porque, mano, ele é muito... Se bem que... Pera. Eu queria o Cruyff. Mas, olha, eu tô precisando de um ponta direita, então vou botar o Garrincha. Né? Tem que tirar o Politano de lá, porque esse cara aqui não vai tancar, não, mano. Seguimos. Temos aqui jogador da Polônia que não tá. Dinamarca, hein? Que papelão, Dinamarca. Que papelão. Vou botar o Plata. Opa! Aqui deu bom. Pelézinho da Copa do Mundo, tá? Não é qualquer Pelé, não. A gente vai botar ele na meiuca ou vamos dar um jeito de botar ele pra jogar. Dybala que não joga nunca. Davis seria uma boa, mas a gente tem um Jordi Alba lá que eu não posso tirar do time. Cara, o Dybala não joga, né? E o Nunes tá jogando muito mal, o Darwin Nunes. De qualquer forma, eu acho que eu vou pegar o Dybalinha. Poderia aparecer o Bruno Fernandes e encaixar como uma luva. Nkunku, não foi, machucou. Donovan ou Mostovoy, vamos botar. Esse Nkunku aparece sempre, né, velho? Ele tá em todas, mano. Se bem que ele entrou bem no último jogo que eu botei ele, cara, no último draft. Eu vou pegar ele mesmo.
Poderia aparecer o Messi também. O Messi é outro que aparecia direto no draft e do nada ele não parece mais. Pegar o Guvu aqui e pra fechar... É. Difícil, hein, gente? Então, de melhor da Copa aqui, a gente tem o Jordi Alba e o Theo Hernandes. Ó, não veio o Camavinga, não veio o Messi, não veio o Griezmann, Chesney, Bruno Fernandes, Kudus, Casemiro poderia vir, Casteleto. Só veio esses dois mesmo, então eles estão aqui. Bom, treinador. Deixa eu ver, o treinador que mais nos ajuda aqui. Ó, tem um treinador que ajudou bastante, cara. Vai ter que ser ele, esse aqui, ó. O nome dele é da hora. Jagoba Hazat. Nossa senhora. Jagoba Hazat. Notaram que o Pelé tá no banco, mas ele vai entrar logo no início da partida. Vamos ver. De melhor da Copa, só dois. O resto tá mais ou menos. Até que tá um time interessante, sim, né? Olhando individualmente agora, ó. Tirando o goleiro. No gol antes deu mal. Mas eu notei que a EA deu uma nerfada no draft. Nervosa. Vamos pro jogo. Bora lá, bora lá. Vamos botar já agora, mano. Vai, ó. Pelé vai ter que jogar aqui. Vai ter que fazer a boa no meio campo pra gente, Pelé. A gente já começa na frente com dois marcadores aqui, hein? Vamos ver. FIFA atualizou, hein, rapaziada. Vamos ver se a gente sente diferença. Que isso, que velocidade desse cara aí, mano. Que isso, tá sozinho. Mano, tá sozinho ali, velho. O time já mostra que tá bem, hein. Marcando bem direitinho. Olha isso, de novo sobrou pra esse maluco aí. O carequinho ali quer fazer o gol na gente. É, rapaz, o time tá... Toma a bola na boca, vai ficar ligado. De novo escanteio pros caras. Só tirar. 8 minutos eu não consegui ir pro ataque ainda. Fica só nessa bola aqui, sobrando pra... Driblou na hora certa. Isso, Goretzka. Um passe, era só dar um passe reto, mano. Fora. Boa jogada. Caio, esse cara tá voando. Tem tudo pra decidir o jogo. É isso. O tipo de atleta que todo time gosta de ter, Vilani. Isso. Pega a bola e vai pra cima mesmo, em velocidade. Isso. Ai, é perdeu no corpo ali. Valeu, tá no meio da área. Faz o gol. Ah! Vacilou, a gente marca, resistência. Vacilou, a gente marca. 1-0. Boa jogada. Cruzamento. Faz o gol, filho. Ah, perdeu. Ih, o cara deu um presentão pra gente. E eu devolvi o presente. É um, ó, mais um presente pra mim. Mais um presente pra ele. Quem dá mais presente? Esse é o desafio, não quem ganha a partida. Devolveu. Devolvi. Mano, que isso? Ninguém consegue fazer um passo certo. Agora que eu vi que é o Ronaldo Fenômeno. Por isso que esse careca tá destruindo, mano. Eu ia falar, mano, quem é esse careca aí que tá ganhando de todo mundo na velocidade? O maluco nervoso é o Ronaldo Fenômeno, tá explicado. Ele tá com um time bom, então eu tive azar no draft. Não foi que a EA nerfou o draft. Ele tá com o Ronaldo Fenômeno e eu vi errado. Dois icons, absurdo. O Mbappé ainda, mano. É, então eu que tive azar na montagem de draft. Ele tá com o Park Ji-sung também, então tá com timão, pô. Boa. Boa. É só fazer papã. Faz gol, filho. Travou ali. Mano, eu também tô muito acaba ruim. Ô, louco. Tá tudo errado isso aqui, velho. Boa. Jogo de qualidade duvidável, hein? Os dois errando. Mano, eu e ele estamos errando tudo, tá? Boa. Ai, bateu fraquinho. Corre, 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 corre. De Lourenço contra o Theo Hernandes. Boa, Theo. Vai perder, Theo? Não, Theo. Boa, Theo. Faz o gol. Toma. A gente erra menos. A gente erra menos. 2-0. E o Theo Hernandes, hein? Como um dos melhores da Copa fazendo dele. Salah carrega, vai descendo. Salazito cruzou. Mbappé. Meu Deus. Aí, talvez o último ataque. Ai. Ah, vamos, Papan. 3 dele, mano. O cara ficou brincando. Toma do Papan. Toma do Papan. 3-0. 3-0, mano. O cara tá com timão, mas a gente tá metendo 3-0. E olha que eu tô errando muito passe, hein. Mano, eu tô, tipo, naqueles dias horríveis. Tá, horríveis, mas tá dando certo. Horripilante o futebol do Luquinha, mas 3-0 por enquanto. Tem que tirar daí. Tomamos. Quase. Boa jogada. Isso.
no Papam. Garrincha, Garrincha, Garrincha. 4. Vou até passar rapidinho pra ele não desistir, mano. 4. Cara, mano, ele tá com Thuré, Yaya Thuré. Ele tá com Vieira, Ronaldo Fenômeno, Mbappé. Ele tá com Park. Ele tá com time monstro. Monstro. Córdoba. Que isso, cara? É só cara, tipo, top saço, mano. Bora. Garrincha. Mané Garrincha. Deu uma puxadinha. Eu inventei, né? Inventei demais. Oh, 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 oh. Vieira. Boa, meu goleiro. E olha que meu goleiro é o Sirigu, tá? Tem, não tem 80 de overall. Ih, rapaz. Vamos ver se ele consegue levar. Botou na frente. Tentei driblar, mano. Tentei driblar. Olha, mano, esse Ronaldo Fenômeno céu da Copa deve ser muito apelão. Porque, mano, literalmente bota na frente e ganha na velocidade fácil de todo mundo. Aí. Boa jogada. Olha o Garrincha. Oxi. Boa. Espaço para o contra-ataque. Aí o Pelé tentou. Ah! Ó o Pelézinho. Oxi! Ó o Pelézinho. Ó o Pelézinho. Avança com a bola dominada. Mais uma. Ó o Pelézinho. Bola, que isso? Ô, louco! Chegaram a machucar o Pelé, mano. Só assim pra parar o homem. Bizarro. A gente vai tomar um gol, mano. Não é possível que a gente não vai tomar um gol. Pra fora. Inacreditável, mano. Porque eu tô errando de bola, não tá no papel, mano. E o cara não consegue marcar. Boa. Ah, agora a gente vai tomar. Dominou. Recebeu, dominou, tem marcação em cima. Ok. Não fez porque não quis. Não fez porque não quis. Agora vem o Garrincha. Olha o gol. Quero fazer um gol com um o Pelé. Ah, não tô conseguindo dar o... O cara parou, mano, de jogar. O cara parou de jogar no finalzinho. Enfim, massacrando ele. Mesmo jogando mal, joguei mal, cara. Tava errando tudo, os passes. Mesmo assim, 4-0 aí, o Papam brilhou. E é isso, draft dos melhores da Copa, que só veio 2. Uma pena, né, mano? Só veio 2. Mas vamos continuar fazendo mais draft Copa do Mundo. Espero que vocês tenham curtido aí, rapaziada. Tamo junto e até mais.